dia, tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo para gravar para vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje. Hoje o dia tá assim, gente. Lindo, com céu maravilhoso, mas acredito que possa chover até no final da tarde, ok? Tá frio, muito frio, por sinal, né? Ah, quem tá aqui? Gente, vem falar aí, pessoal. Gente, seguinte, eu vou gravar para vocês, que eu fiquei devendo para vocês no vídeo passado, os animais lá de baixo. Que você comeu? Deixa eu ver. Nossa, que cheiro de, sei lá, de lesma que tá essa cachorrinha. Eu fiquei de mostrar pra vocês, pessoal, os animais lá de baixo, né? Os aquáticos, né? Como é que tá os marrecos, os patos, os gansos, ok? E vou mostrar no vídeo hoje pra vocês ainda, ok? Só que antes, só vou atualizar pra vocês a questão das angolas chocolate, que no vídeo passado elas... Como é que escaparam? Começou a brigar lá, aí varou a tela. Tava pensando em fechar, mas já tava com ideia de soltar. Então eu pensei, deixa quieto então, né? E aí vou só atualizar pra vocês, tá tudo certo com elas e a gente já desce lá, beleza? Vambora. Ó, as angolas aqui, chocolate, elas estão pra aqui, ó. O macho tá aqui, a fêmea tá ali em cima ali junto com as bramas ali, porque ela vai e volta por onde que ela quiser, pessoal. Então tá, deu tudo certo. Não brigaram, não bateram. Ó, peguei ali uma raçãozinha de coelho que eles gostam de comer também. Ai, que fofinha a Murilinha, gente, como é que ela gosta de comer também. Come, Mateuzinho, vem. Vem, Patolino, venha comer, venha. Venha. Cadê? É a índia isso aqui? Não é? Achei que fosse a índia. Ia cobrar o dinheiro que ela tá me devendo, gente. Calma aí que eu tenho que descer lá embaixo lá pra ver os animais lá. Pra ver se tá tudo certo com eles lá, tá bom, galerinha? A gente tá tão paz, tá tão harmonioso aqui, tá tão bonito de ver, viu? Os emus pararam de brigar, graças a Deus. Os gansos pararam com esses crespamentos. O ganso daqui tá lá de boa, não botou ainda, mas acho que tá perto pra botar. Né, ópera? Tá sumida, vem cá. Ei, vem cá comer uns grãozinhos. Ela não gosta de tumultuação, entendeu? Ela gosta de comer na dela ali, tá vendo? Ela não gosta de bagunça. A ópera não é disso, não. Pronto, vou lá embaixo lá pra gravar os bichos lá, tá bom? Outra hora eu gravo vocês aqui de novo. Já gravei vocês 3 vídeos seguidos aqui. Tá precisando gravar os bichos lá de baixo, tadinho deles. Eu só tô procurando onde que tá a fêmea aqui deles, gente, que eu não tô achando. Os dois não desgrudam, né? Ela não gosta muito dessa muvuca de bicho que tá tendo aqui agora, não tá acostumada, né? Gente, esse angola é muito grande demais. Agora os outros chegam e ele sai correndo. Eu já tava vendo essas angolas aqui, as pretas, né? Que na verdade se chama de pretas, são Royal Blue o nome. Se vocês olharem no sol, gente, às vezes você consegue ver o porquê que é chamado Royal Blue. Porque tem um azulado ali, entendeu? Uma cor meio roxa, azul, sabe? É lindo demais de ver eles, pessoal. Quando você pega ali o solzinho. Dá uma reparada pra vocês perto da asa. Quando vira no sol ali, ó. Pega umas corzinhas meio roxas, não pega não, gente? Ali. Ali a fêmea ali, gente. Ela tá com as pernas da asa parada, pessoal. Eu tive que pegar ela parar, porque ela tava danadinha de querer voar em cima do telhado ali. Fiquei com medo de ir embora, né? Desarpar. Aí ela tá aqui em volta aqui agora. Cadê o macho agora, gente? Agora que parece uma some a outra. Vai. Ah, tá ali em cima, gente. Tá ali em cima. Tá tudo ok. Tá tudo aqui certinho, tá? Ah, gente, agora apareceu o macho e sumiu a fêmea. Vai entender. Ah, lá atrás lá, ó, gente. Ah, tava lá. Ah, agora sim. Vocês não desgrudam? Por que estão desgrudados agora? É só na hora de comer. Olha que beleza, gente. Formou casal, hein? E por fim eu achei que fosse ser canela e por fim era chocolate essa fêmea, né, gente? Você lembra quando ela era pequenininha? Toda pintadinha. Agora que perdeu os peroladinhos dela. Linda demais, né? Agora essa gangue aqui é terrível, gente. Meu Deus, quando se junta. Cadê ela? Ela tá faltando as brancas. Ela tá pro lado de lá. Ó, acabei de colocar a comida aqui da Tucaninha, tá bom? Com a raçãozinha dela. Gente, ela tá endireitando. Vocês estão vendo que ela tá começando a ficar bonitinha? Vocês falam assim, Guto, mas por que o pescoço dela é estranho, né? A cabecinha assim. Eu não sei, gente, por que é assim, entendeu? Mas eu acho que pode ser que ela não tava abaixo do peso. Às vezes pode ser por causa da pena, falta de volume de pena, talvez por causa de falta de vitamina. Pode ser que seja isso, entendeu? Mas ela tá recuperando, ela vai voltar. Realmente, Tucaninha é uma fêmea, tá? Eu vou ficar com ela. Ela é muito mansinha, muito fofinha, entendeu? E ela me lembra muito Tupanzinho, algumas coisinhas que ela faz, sabe? Aí eu falei, ah, vou ficar com ela. E aí, tipo assim, a gente pode pensar em colocar em alguma baia. Por exemplo, a gente pode colocar com africana depois, quando ela ficar grande, não sei, sei lá. Eu acho que ela não vai crescer muito, não. Vai ficar meio do tamanho da Rafinha, essa cagada assim, pequenininha. Então... Mas vamos ver, eu vou manter, vou ficar com ela, tá bom? Só que antes de ir lá, eu vou só conferir uma galinha aqui, uma galinhazinha, essa mantinha, que ela tá botando aqui, ela botou super rápido, e eu acho que ela já tá querendo ficar choca, quer ver? Olha só, olha aqui. Ah não, tá botando ainda. Porque se ela for ficar choca, gente, eu vou ter que colocar um ovo de marreco. Minha mãe achou um ovo de marreco lá embaixo, lá, da baia do pinguim, sabe? Aquele, o preto, entendeu? Junto com o Sebastopol, e eu queria colocar pra chocar um ovo só, que ela botou. Aí eu vou colocar pra chocar ali naquela galinha. Acho que eu vou deixar um ovo ali já, pessoal, pra não dar bobeira que essas galinhas, essa mantinha, fica choca assim, ó, noite pro dia. Olha só, gente, um ovo da marreca grandão, isso aqui pelo jeito é da cinza, pelo tamanho que é, tá? Já vou deixar aqui debaixo da galinha já, pessoal, porque se ela ficar choca, ela já começa a chocar esse ovo, né, gente, pra não nerdear. Ok, só um só, pessoal, que tem. Bom, vamos lá então, vamos descer lá embaixo pra gente ver os bichos. Prontinho, gente, já tô aqui com o milho, tá? Pra gente poder ir lá ver os animais como é que estão lá embaixo.
Mas no geral tá tudo bem, porque eu perguntei pro pessoal lá que tá tudo certo, né? Ó, já tô chegando aqui já e já vi que os gansos estão pra fora d'água, estão pastando lá na frente. Vamos lá, qual que é a minha visão que eu tô vendo aqui? Todos fora d'água, ok? O Jorginho tá junto com a Zula lá em cima. Os marrecos estão deitados aqui fora da grama. E os gansos estão aqui, ok? Então eu vou chamar eles aqui pra comer. Vamos ver se eles vão vir. Na verdade eu vou tentar ir na frente pra ver se eles vêm. Se eles vêm comigo, ok? Tá uma paz aqui, gente. Eu vou tomar porrada. Não entra na água não, hein? Quero ver vocês pra fora. Vem. Oi, bravisas. Vamos ver se vai vir. Vou jogar aqui um milhinho aqui. Os patos não querem vir, não. Ó, acabei de colocar aqui o milho dos gansos, eles já estão comendo aqui já. Gente, tá tão feliz que tenha dado certo. Vocês estão vendo o Jorginho lá em cima lá? Ele com a Zula, tá juntinho, gente. Deu super certo ele aqui. Né, seus bonitão? Gente, acho que tá prontinho pra botar esses gansos aqui, mas até agora nada de ovo, pessoal. Quer dizer, nem de achar ninho. Nem podia fazer ninho num lugar bem seguro lá dentro, lá, né? Que daí ia ser perfeito pra você chocar, né, seus bonitão? Bom, os gansos já estão bem de boa já, tá bom, pessoal? Calma. Ó, ó, vai vir um ataque. Piscando. Vou lá levar pro Jorginho pra Zula o milho lá. O que esse coxo tá fazendo aí? Fala as vacas jogaram pra lá, né? A Zula tá aqui, ó, como se tivesse camuflado. Ela fica paradinha. Agora que ela tá mexendo que ela vai descer da pedra ali, que ela tá em cima de uma pedra, né? Mas ela fica paradinha como se fosse camuflada. E como a cor dela é cinza, ela fica meio que escondida, quase que não dá pra ver. Então, assim, se eu tirar o zoom pra vocês verem aqui, ó, e se ela ficar paradinha, vocês não vão ver uma pata aqui, entendeu? Vocês vão achar que é um pedaço de pau, um pedaço de pedra, então o predador não consegue enxergar ela, tá vendo? Toda camuflada ali, tá vendo? Que beleza? Nem dá pra ver ela. Isso que eu gosto, pessoal. Ó, eles estão um pouco meio arisco. Vou ver se eu consigo jogar o milho de longe, pra ver se eles pegam o milho aqui. Vem! Olha lá, gente, eles estão ariscão de tudo. Vem, galera, vem comer. Vocês têm que vir comer, ué. Vem. Ai, ai, ai. Deixa eu jogar aqui um milhinho pra eles aqui. Aqui, ó, milho aqui, ó. Se bem que eles devem ter tanta coisa pra comer aqui, pessoal, que eles não estão nem preocupados em, tipo, comer milho, né? Venha, venha, venha. Venha, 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 venha. Não querem não, gente. Por fim, eu trouxe a câmera. Nem vai precisar de câmera. Ó, os moleques estavam aqui. Aqui, ó, vem. Aqui, ó, milho. Vem. Bem? Ó, por fim os patos vão entrar dentro da água. Os marrecos estão aqui no cantinho comendo o milho que eu joguei para eles. Eu vou até dar uma olhadinha aqui em volta, gente. Vai que tá botando por aqui em algum lugar já. Ó a cabecinha dele ali apontando. Vocês nem estão vendo, né? Vem, vem para cima comer, vem. Ó, os patos já estão na água já. Oi, galera. Oi. Olha o milho aqui. Eles acharam uma ilha pra eles aqui. Vocês são espertinhos, hein? Deixa eu jogar o milhinho aqui, na ilha deles. Que depois eles comem quando eles tiverem fome, né? Olha lá o marrequinho. Ah, que fofinho. Vou jogar bastante aqui. Porque aqui, pelo jeito, é o lugar que eles estão dormindo. Um lugar seguro, na beira da água. Mas pro lado de fora, entendeu? A luz que coloquei ali vem até aqui. Então é um lugar de boa. Agora estão zanzando pra baixo e pra cima, hein? Ô, gente, os gansos estão dormindo debaixo ali da área, ali, ó, tipo assim, da casa deles ali, debaixo da lâmpada. Que lugar top, gente, esses gansos são muito espertos demais, cara, do jeito que eu queria, sabe? Além de ser bonito do jeito que eu queria, ainda são espertos do jeito que eu queria, e selvagens também ao mesmo tempo. Vamos, as vacas lá em cima, gente, vamos ver elas. Mas são encrenqueiros, viu? Querendo brigar comigo aqui. Elas estão lá em cima, lá, gente, deitadas, tomando sol. É que tá frio hoje, né? Ó, nem dá pra ver elas aqui, que elas estão escondidinhas. Oi, gente. Quer dizer, oi, animais. As galinhas aqui também, gente. Gente, olha lá o filho do urubuzinho, que belezinha. Seguinte, dividiu, pessoal. Quatro, não, cinco galinhas tá com o urubuzinho e três tá com o filho do urubuzinho, né? Tá dividido. Nossa, parece muito com o pai dele, né, pessoal? E, só que o urubuzinho tá ficando lá pro lado de baixo do Dimar lá de novo, pessoal. Porque como o Dimar voltou lá, aí ele vai lá pra comer, entendeu? Não é que voltou, ele vem de vez em quando, né? E aí, às vezes, tem comida, alguma coisa, ele se acaba jogando e ele acaba ficando por lá. Mas hoje mesmo chegando aqui, já escutei o canto dele lá pra baixo, junto com as cinco galinhas, né? Que no caso é a matriarca e as quatro filhotes, né?
Tá bonito os filhotes do urubuzinho aqui, né? Bom, aqui tá as futuras mamães, gente. Estão aqui deitadas descansando. Laranja na frente, porque ele é líder, é que ele comanda tudo. Depois a Morinha, depois a Esperança. Aí bem no meio tem a Brócolis. E bem atrás tem o Cedro. E a Jumbo ali no meio também, né? Tudo aqui juntinho. Gente, que barrigão que essa laranja tá, hein? Se Deus quiser, vai tirar bezerrinho logo. Se Deus quiser, vai falar de tirar pintinho. Ai, ai. Gente, vamos lá, porque aqueles porcos estão me chamando, entendeu? Acho que eles querem folha de estrapeia. Olha aqui o que eu tenho, hipopótamo, hipopótamo. Eu sabia que era folha, olha só como é que eles gostam de comer, gente. Eles ficam maluquinhos pra comer a folha. Tá gostoso, né? Agora vou levar lá pro Baby e pra Pururuca, tá? Gente, olha a cara da Pururuca, como é que ela é fofa. Ela tem uma carinha tão bonitinha, acho bonitinho o jeito que ela pega. Ela pega, pisa na folha pra poder pegar, ó, pra poder comer, tá vendo? Ô, gente, vocês falaram assim, Guto, por que que você tem que ver, chamar um veterinário? Por que que o pé dela, né, é meio estranho, né, a unha é meio estranha e tal? Isso daí é típico da raça, gente. Quando é mini porquinho, tem os pezinhos feios, sabe? E aí, o que acontece? Jacarezinho e carunchinho são dois porcos, duas raças que tem um pé todo feio, gente, todo estranho, entendeu? Que nem o meu. E aí, então não é um problema dela, não, não é uma coisa que tem que corrigir, entendeu? A questão é isso daí mesmo, tá certo. Um pouco quando ela chegou, o pé dela era meio, era o casco meio pra cima, entendeu? Não tava gasto. Aí conforme colocou aqui, aí já ficou gasto já, entendeu? No cimento. Aí já foi desgastando já. Eu não sei como é que era o piso, onde que ela tava antes, entendeu? Mas é o pé dela é normal assim mesmo, tá bom? Pode ficar tranquilo, ok? Olha como é que eles mandam pra ver, gente. Gosta de comer uma folha, né? É tão bonitinho ver eles comendo essas verduras. Dá até fome, gente. Depois eu vou dar uma campeada pra ver, gente. Você tem sinal de ninho desses gansos pra algum canto aí, né? Vai me bater curupira. Que ganso bravo, hein, gente? E agora, gente, que vai chegando perto do período dos gansos botar, eu vou ficando atento a qualquer detalhezinho, como, por exemplo, esse daqui, ó. Nossa, aqui é a brequiária do Bejo. Aí, o que que você vê aqui? Um caminho vindo pra cá, entendeu? O que que você já pensa? Tem algum ganso vindo até aqui, entendeu? Com frequência. Eles estão vindo pra pastar, dá pra ver que eles têm bastante brequiária do brejo pastado ali. Mas, como a gente é tudo assim, eu com paranoias na cabeça, já acho que tá fazendo um ninho, eu já vim caçar ninho aqui já, entendeu? Mas não é, ó, não tem ninho não. Às vezes pode ser que elas tenham vindo aqui pra poder procurar. Elas não estão saindo por aqui, pessoal, porque não tem sinal que elas estão saindo. Tô olhando aqui, gente, vai que acha um ninho de ganso aqui, né? Aqui não vai ter porque aqui é água, entendeu? Se fosse pra ser é ali, só que ali também não é. Então acho que não é ninho não, gente. Dá uma fuçada aqui pra ver. Acho que não é ninho mesmo não, gente. É só... Pode ser que ela esteja procurando pra fazer ninho. Olha só, gente. A Zula e o Jorginho, eles gostam de ficar debaixo daquela sombra lá, da pé de estrapeia. Engraçado que, assim, toda vez que eu tinha patos aqui, os patos sempre gostavam de ficar naquela sombra. Eu acho que por quê? Porque lá é um lugar aberto, então se chegar algum predador eles conseguem sair voando. E, assim, tem livre acesso, né, visão pros dois lagos, entendeu? Então acho que é por isso que eles ficam lá naquele canto de lá. E, gente, formou um baita casalzão esses dois aqui. Lindos demais, gente. Os dois voam, tá? Não tá com as penas da asa parada. Tá tudo certinho. Todos os animais que estão aqui não estão com a pena da asa parada. A única coisa aqui mesmo que tem problema de asa é o curupira que tem asa de anjo. Mas eu acredito que não vai dar ruim, pessoal, porque ele só fica aqui em volta agora da casa, né? E esses marrecos, gente, o dia inteirinho fuçando na água, caçando coisa pra comer, entendeu? Eu joguei o milho ali pra eles, só o macho que pegou um pouquinho, tá bom? A fêmea nem quis pegar milho, né? E é o dia inteiro fazendo isso aqui, ó. Porque como não tinha marreco vivendo aqui, tem toda uma microbiota de invertebrados, tem um monte de coisa pra eles comerem, entendeu? Acho que ele vai comer milho ali, vamos ver se ele vai indo. Vai nada. Então tem toda uma microbiota pra eles ali viver, entendeu? Então, tipo assim, eles nem precisam de milho, na verdade. Tanto é que eu fiquei uns dias aqui sem jogar milho aqui, falei pro pessoal ficar de olho se eles pedissem comida, eu descia pra trazer, mas disse que nem vieram rodear, a gente ficaram o dia inteiro lá mexendo na água lá, tá vendo? Cadê? Ah lá, saiu. Ah, foi lá pro cantinho dele. Eles têm uma ilha, pessoal, particular que eles montaram ali, entendeu? Parabéns, viu? E quer ver, gente, como é que o esconderijo da ilha deles é bem escondidinho? Olha aqui, ó, vocês quase que não vê o macho, né? Vocês só estão vendo ele porque ele tá mexendo um pouquinho ali, tá vendo? Olha lá, ó. Viu só? Escondido? É um baita do esconderijo, pessoal. E é uma ilha ainda por cima, que é melhor, entendeu? Que belezinha que ela tá, gente, essa marrequinha. E, gente, eu tava vendo aí os comentários, né, de quando eu trouxe pra cá esse casal de marreco aqui. E aí teve um comentário seguinte, falando assim, Guto, às vezes ele não coloria a cabeça. Pode ser dois motivos, falou, né? Às vezes a questão genética... E a outra que pode ser por causa de nutrição. E às vezes, agora ele estando aqui solto no lago, né? Pode ser que ele consiga colorir a cabeça. E eu tô torcendo para que isso aconteça, né, gente? Porque vai ficaria tão bonitinho, né? Um cabecinha verde com cabecinha verde, né? Aqui.
Gente, é tão lindo de ver essa cena, gente. Meu Deus do céu. Tá frio hoje, hein, galera? Como é que vocês estão aguentando ficar aí dentro d'água? Corajosos, hein, gente? Olha só, gente. O Jorginho com a Azula vieram aqui no açude de baixo. Eles estão. Ah, no caso, o Jorginho tá procurando alguma coisa pra comer aqui, ó. Tá vendo só? Fica caçando coisinha pra comer. Aí, gente, eles não desgrudam. De um vai, o outro vai atrás, entendeu? É um romance danado mesmo, ó. Tá ali, ele já foi atrás dela de novo, entendeu? Deu super certo. Acredito eu que vai tirar bastante patinha aqui, se Deus quiser. Olha quem deu o ar das graças aqui para poder nadar. Ai, que linda, gente. Que cena bonita, viu? Ah, gente, eu fico aqui pássaro vendo eles aqui. Meu Deus do céu, meu novo hobby, entendeu? Tô apaixonado por vocês, solto. Vocês estão lindos demais, cara, nas açudes. Olha o reflexo deles, gente, nessa água limpinha. Ai, ai, ai. Nossa, gente, eu queria possibilitar para todos os animais lá de cima lá ter um ambiente desse aqui na vida, entendeu? Tipo, de poder nadar, procurar umas comidinhas natural, entendeu? Viver livre, num açude grande, um lago grande, que possa nadar de verdade, que não tenha disputa de lago, sabe? É tão bonito de ver esses animais aqui por causa disso, pessoal. Se Deus quiser, a gente vai conseguir fazer isso com eles lá de cima, lá. Ô, gente, sabe o que é legal desses paturi... A gente chama de paturizinho aqui, né? Mas é frango d'água. Não é frango d'água isso aqui, não. Será que é isso aqui, gente? Sei lá se é um paturi... Não é paturi, não é? Não é um pato? Ô, gente, aqui tinha pouco, era só um casal que sumia de vez em quando. E agora, gente, virou uma febre. Deve de ter uns, sei lá, uns 10 aqui já, entendeu? Filhote, adulto. Isso aqui, por exemplo, ou é um macho ou uma fêmea. Não tem dimorfismo desses dois. Ele fica aqui, ó, nas escondidas. E tá tirando muito filhote, pessoal, esses bichinhos aqui. Tá criando super bem. Aqui, tô vendo só isso aqui, aqui em cima. Mas tem um punhado, pessoal. Olha só, gente, aqui no açude de baixo tem um franguinho d'água, que no caso é filhote. Como a gente sabe que ele é filhote? A coloração do bico. Vocês estão vendo que não é tão amarelado e não tem aquela manchinha vermelha, né, em cima do bico que os outros têm. Então a gente já sabe que é um filhotão. Esse filhotão nasceu, cresceu aqui. Ele tem um irmão, né? Geralmente esses bichinhos cria só um, pessoal. Mas ele tem um irmão, ou uma irmã, não sei, que também tá pro lado de cá. Aí aqui embaixo fica mais um adulto, que provavelmente deve ser a fêmea. Olha lá, quase que mergulhou, gente. Que deve de ser a fêmea, o macho, sei lá. Eu acho que, eu acredito que possa ser a fêmea, pessoal. Tá andando junto com a mãe ainda, sabe? Muito belezinho que ele é, gente. É tão bonitinho, né? Isso daqui no caso é nativo, tá, gente? E aqui o que mais tem é coisa para eles comer, né, gente? Porque essas plantas aquáticas aqui, elas acabam acumulando muito peixinho, insetos, entendeu? Ninfas de alguma coisa, outra. Aí, ó, vai se encontrar os marrecos com os patos, gente, ali, ó. Olha lá. Que lindo, gente, nadando. Olha lá, que graciosidade, olha que lindos. Ai, gente, não dá treta, a melhor parte é essa, entendeu? Olha só, gente, aqui o outro filhotinho de frango d'água que eu falei pra vocês, tá? Ah, Guto, parece que é o mesmo. Não é não, porque o outro tá ali na frente, pessoal, escondido em algum lugar. Cadê? Deixa eu ver se eu consigo achar ele aqui. Um canto, aquele aqui, ó. Tá lá atrás, tá vendo, ó? Então são dois. Dois filhotes e mais a mãe ou o pai que eu não tô vendo aqui agora, entendeu? Bom, gente, já gravei que eu tinha que gravar pra vocês aqui, tá? É, se eu falar assim, Guto, procura ninho de ganso, mas elas não estão botando ainda, entendeu? Se elas estiver botando, ah, meu filho, eu sou o primeiro a saber. É, mas elas não estão botando ainda, elas nem estão procurando ninho, aparentemente, tá? Mas assim que começar, eu começo a procurar ninho com vocês aqui. Belezota? É, o que eu ia falar pra vocês? Vamos subir lá em cima lá, que eu quero dar uma olhada na ganso do Egito, pessoal, porque eu vi que noite passada ela ficou em volta do ninho e hoje de manhã tava de novo. Aí eu falei, acho que ela deve ter botado, ou deve estar querendo botar, então nem consegui ver porque ela estava em volta do ninho e não quis mexer, tá bom? Tchau para vocês, animais. Fiquem bem, tá bom? Acabei de chegar aqui, gente. Disse que eu tenho uma peruca. Ai, gente, essa cookies dá muito trabalho para mim. Vamos para dentro. Anda logo, vai. Anda, cookies. Anda, anda, anda. Tá fazendo o quê aí? Tá querendo botar? Oi, querida, como é que tá seus bebês? Estão tomando solzinho, então? Cookies, para dentro, vai. Anda logo. Anda. Bora! Ah, gente, que doida! Vou aparar as penas da asa dela. Ela tá querendo botar, eu tô achando, pessoal. Mas tá cedo pra você botar, não tá não, Cookies? Vai pra dentro, vai! Anda, vai! Bora, Cookies! Portão tá aberto lá. Gracinha, gente, a galinha aqui. Tem que lá ver se a ganso do Egito botou, vai! Bora, Cookies! Portão tá aberto aí. Entrou. Danadinha, gente. Deixa eu conhecer, ela tá pro lugar errado. Gente, pensa em dois territorialistas bravíssimos comigo aqui, que não gostam de mim, né? Hã? E ele fica, vem, gente. Olha as abertas.
Terrível, Júlio César. Hein? Até ele dispara de novo o alarme dele, gente. Vou colocar aqui uma bananinha pra eles aqui. Ô, gente, jararaca tá ali fora, tá bom? Ela entra e sai quando ela quer. Inclusive, ela acabou de sair agora há pouco e já quer entrar aqui de novo, tá? E ela entra sozinha, tá? Só que pra dormir, gente, ela entra aqui dentro pra dormir sozinha. Por onde que ela passa, Guto? Por cima, gente, voando aqui, ó. Tem um buraquinho aqui que elas estão passando, entendeu? E só pra ficar pro lado de lá, pessoal, é pra ir junto com as outras galinhas da Angola. Acho que ela tá querendo emplumar já. Como ela já tá cantarolando bastante, os Angolos ficam pro lado de cá, chamando ela. E aí ela acabou indo, né? Ela tá mais pro grupo do preto lá. Eu queria muito que ela fosse junto com o Chocolate, mas acho que ela não vai junto com o Chocolate não, pessoal. Acho que ela vai ficar meio junto com o grupo dos Royal mesmo. Pega. Isso, gostoso. Gente, vamos lá ver se botou? Tô curiosíssimo pra saber, viu? Eu acho que tá quase se não botou, hein? Ai, meu Deus. Ai, vamos ver, gente. Vamos ver que às vezes ela tampa. Não, gente, não botou. Gente, eu podia ter certeza que ela ia botar. A gente, não botou ainda. Quer ver? Olha só. Não botou ainda. Mas tá cheio de peninha, gente. Eu acho que não vai demorar muito, não. Gente, eu tava confiante que ela ia ter botado. Porque ela dormiu aqui no ninho e acordou em volta. Eu falei, ah, botou. Aí nem mexi, achando que ela tivesse botado e não queria mexer. Mas não, só tem umas peninhas só ali. Você viu? Pena, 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 pena. Mas acho que tá perto, pessoal. Gente, eu sei que tá perto dela botar, porque eu conheço essa danadinha, entendeu? Gente, ai, fiquei... Eu tava... Podia jurar que ela tinha botado hoje. Enfim, vamos ver no próximo vídeo, né, gente? Porque, tipo, ela dormiu no ninho, gente. Enfim, próximo vídeo. Gente, olha que belezinha a galinha com os pintinhos dela. Aqui tirou o pintinho por último. Tá aqui no terreirão. Que às vezes o café solta uns bichinhozinhos, né? E aí esse aqui comenta, tá vendo? É, que belezinha, gente. Eu acho que tão... E eles estão tudo gordinhos, gente. Com o buchinho tudo cheio. Eu vou lá ajudar meu pai a encher esse secador, ó. Acabou de ligar. E aí, próximo vídeo, eu faço atualização pra vocês como é que tá os gansos do Egito, se botou ou não botou. Ok? Pessoal, muitíssimo obrigado a vocês. Até o próximo vídeo. E falou! Tchau, gente!